Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Laine. Eu sou o Enzo. Eu sou o Giovanni. E você quem? Mamãe. E eu sou a mamãe. E hoje nós estamos começando mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje é um passeio super diferente. Onde nós estamos, meninos? Zoológico de Curitiba. Isso! E nós vamos mostrar pra vocês, que a gente também vai conhecer, porque a gente nunca veio aqui, e compartilhar essa experiência com vocês. Então, bora lá conhecer tudo com a gente! Lá no Pantanal tem muito. Urubu rei. Seria o urubu rei. Cadê o urubu, coitado? Sumiu! Urubu rei raiu. Ó, só tem as borboletas. Borboleta colorida. Urubu par... Gente, ele só tá escalando lá em cima. Oxe, você é branco? É o urubu rei. Ah, tem a fotinha dele ali. Mas ali em cima. Não deu pra ver legal. Claridade atrás. Tá com preguiça de... Então bora. Vamos Bora. achar o jacaré. Nhaque, nhaque, nhaque. Vamos. Vamos? Vai morder o pé do pai. Te contar, hein? Bora, gurizão. Oh, vou estragar as árvores. Tá passando alguém. O cameraman já Abandonei arregou. o cargo. Ó. O que tem aí? Olha ela lá em cima, ó. Lá no final, lá perto da cobertura. Tô enxergando não, hein? Uau, que tamanho! Enorme, né? Meu Deus! Parece um urubu. O urubu. Segundo maior do mundo. Não! Olha lá. Olha lá Olha. em cima, Theo. É o segundo maior do mundo. Tem duas. Tem duas. Tá vendo lá, Theo? Que aquilo é águia? E a segunda águia. É águia? Gente, não dá por causa da claridade. Vamos? Vem. Vamos por aqui. É. Tem veado! Viado! Não é rena, é veado. É alce? Aqueles grandões? Vamos lá ver? Vamos ver. Que máximo! Eu imaginava que eles fossem bem menores. Theo, pra cá, vem filho. É veado? Mãe, qual que é o desafio? Já a mãe mostra. Olha o tamanho do chifre deles. Tá vendo bem agora? Que doido. A rena. Olha, parece um cavalo mesmo.
Bora pro próximo? Jacaré. Cadê o jacaré? Eu acho que é lá. Ai, vamos ver o jacaré. Arara. Olha lá, avô. Oh, não, é Yama. É Yama lá na frente, é Yama. Ele ama. É, Ai. então acho que é por aqui que a gente tinha que ir mesmo. Não, saída do meio. Engraçado, por que o macho tem o chifre? É só o macho que tem chifre. Sacanagem, hein, mundo animal. Vamos. Vamos. Vem, vem, vem. Você pegou uma flor, que cor? Mostra pra mãe. Que linda. Bora, bora, bora. O que é isso? Meu Deus. Do carro não. Olha a arara, Theo. Ali onde fica a arara, filho. Cadê? Vamos ver o que tem aqui. Eu acho que aqui tem jacaré. Uau! Eu acho que o jacaré deve estar na lagoa. O jacaré foi passear lá na lagoa. Mãe, cadê o jacaré? Eu acho que ele deve estar lá pra dentro, né? Sim, ó, tem um ali, ó. Ali dentro. Aonde, aonde, aonde? O dele de fora ali, ó. Não tô enxergando. Só... Cadê? Para. Ali? Não, não, não é. Não, não. Olha, tem uns patos ali. Eu acho que não tem jacaré não, porque senão já tinha Se eles estão virado. alimentados, eles não... Não tem jacaré. Olha, vamos ver. É, eu acho que o jacaré acabou. Vamos perguntar. Mas aqui, ele tá anunciado aqui, ó. Jacaré de papo amarelo. Tem. Deve estar por aqui, deitado. Mas a água tá muito parada ali. Podia ser o focinho de um deles, mas... Ele não fica só... Arara. Cadê? Lá em cima, Theo. Lá... Nossa, a claridade tá horrível. Tem? Vamos ver. Perdeu o tênis. Vamos ali ver se dá pra... Papagaio. É um papagaio? É uma arara. Maia. Arara. Ó, pra lá tem os outros animais também nesse pedaço. Vamos lá ver? É uma arara azul. Ô, mãe, aqui tem um quiz. Peraí, filho. Vamos ver se dá pra ver ali. Muriquis são considerados jardineiros da floresta pelo fato de Como que é? serem muriquis. São considerados jardineiros da floresta pelo fato de... Serem excelentes Excelentes caçadores. Opção B, comerem muitas frutas. Oi, peraí. Ou C, se alimentarem somente de folhas. Vá, o próximo Muriquis. Vai pensando. Olha o ganso. Olha aqui. O gato preto. Tem ganso preto. Olha lá atrás. Que lindo. Eles estão lá na água, filho. Olha o pato preto, Theo. Olha o pato preto. Tá nanando. Aham. Uma acordada Ó, ali. Zema. Tem um acordado ali. Ai, não é Ema, não, é Emu. É parente, é primo da Ema? Zema. Aqui tem uma galinha gigante. Galinha gigante. Como será que essa galinha faz? Como que a galinha faz, Theo? Como que o galo A faz? cara dele olhando pro Theo. Tá julgando. Essa criança não é normal. Como é que eles pulam essa grade se eles quiserem? Pula nada. Essa tela aqui eles pulam. Nossa, então vamos sair daqui. Olha a Yama. Theo, vamos, filho. Ele tá meio revoltado, aquele bichinho ali. Ó, aqui tem cisne negro, lhama, Eba. marreca, pé vermelho, irerê. E quero. E que... tem os Olha lá, quero-quero tem de um brinde. quero perdido lá no meio do brinde. Tem um Ó, agora tem ali. um doguinho também.
Ah, fala, eu tô passeando, eu tô... Aquele desenho da Peppa Pig. Ai, senhor. É uma tartaruga. Ali, ó. É verdade. Olha, é o ca... É um cágado? Mas tá na água. Amor, aqui, ó, grandão. Grandão aqui, ó. Jabuti. Jabuti, isso. Tem outro dentro da água lá, ó. Deixa eu ver se Menor. dá zoom. Aí. É um jabuti. Que estranho, aquele da água não tá se mexendo, tá Mas boiando. aquele lá é tartaruga, gente. Aquele lá é verde. Olha! Trator. Olha lá, até o trator azul. Olha, são dois aqui, ó. Aqui na beiradinha são dois, ó. Ah, o cisne negro. Foca no Em cisne. cima é a mamãe e o de baixo é o filhote. Cadê? Olha, o cisne negro, ó, o cisne negro. Aquele ali, ó. Ah, mãe, é a pedrinha que eu ia O te que dar. tá um em cima do outro? Obrigada, meu amor. Ganhei uma pedrinha, gente. Um em cima Pera aí que do eu vou te outra? mostrar, você não tá enxergando. Eu quero. Meu Deus, uma pedrona. Vem, pé. Gente, que lindo. Não, filho, sossega. Um ali. Olha o pescoço do outro. Um filhote de pato. Patinho, marreco, pé vermelho, você quer? Marreca, pé vermelho, né? Aquela ali. Então vamos procurar. Vamos correr, pai. Vamos, Theo. Chega de pegar flor, meu vida. Olha lá, o Ah, trator chegou ali, mas já foi pra lá. Já. olha. Gente, ela é muito linda. Linda mesmo, branquinha, né? Amor, Quando a gente for pra Argentina, a gente vai conhecer o ano que vem. Maringá tem. Hã? Maringá tem lhama. Lá no Eurogarden, todo domingo à tarde. Ah, é? É, vou tirar foto. É de estimação de alguém de Maringá. Ah, é? É. Onde que Maringá vai parar? Ixi, já tá super famoso. Vem, Theo, vamos. Vamos, Tetel. Acho que ali é o urso. Tá muito pequeno pra tu. Então, Vou conferir as crianças. Vamos. É, os nossos estão aqui. Olha lá, lá. Ele saiu, era o trator. Ah. Ele tá com medo do barulho. Oi. Ele saiu até... Aqui, ó, pato do mato. Aquela ali é Emma. aquele é Emma. Aquela ali é Emma. E Enzo, vem ver a leoa. Ah, tem outro lá em cima, ó, também. Aonde? Ó, o leão tá lá. O leão tá... A É, eu leoa vi. aqui e outra leoa lá na outra jaula. lá Olha, em cima. verdade. Ô, por que tem uma leoa solta do lado de cima? Ó a outra lá na outra jaula. Às vezes tá separado. Ela bem de boa. Gente, como que é grande. Ui. Vamos ver o leão? É, eu vou trocar seu apelido. Hã? Vou trocar seu apelido. O Theo, o mais engraçado é o Theo. Ele se encanta com o pato do mato e esquece E não o liga pro leão leão. que tá aqui na frente. Theo, Ó o leão, Theo. Vem ver o leão. Faz- Uau. Como que o leão faz, Theo? Gente, olha. Coitado, tá magrinho. Theo, vem cá. Dá mão. Vamos. O Theo chegou no paraíso. O paraíso dos patos. Ai, mãe, tira foto. Ia, quanto pato. Tira foto. Gente, ele tá com esse quiz aqui que você ganha um presente, um brinquedo, sei lá, na saída se acertar Um brinde. todos, um brinde. Então eu tô tirando foto pra gente poder depois responder o quiz antes de sair. Vamos? Pra lá não tem nada? Ah, os macacos. Os macacos é pra lá. Pra lá? É. Aí lá os babuínos. Vem, vem.
que legal, que nem em Theo, Hollywood. hein? Vamos continuar andando. Aqui é da onça pintada. Esse aqui é o gato do mato pequeno. Jaguatirica. Puma. Morro de vontade de conhecer um puma. Cachorro do mato. É, filha, a calçada da fauna. É que nem a calçada da fama. Parou, Enzo. Veado. Anta. A anta, nossa, ela é feia, né? Não. Não? Ratão do banhador. Ratão do banhado. Queixada. Cateto. Vem, Tetel. Cateto. Mão pelada. Nossa, olha o pezinho dele, que estranho. Parece um coelho. Mão pelada. Oxi. Tamanduá bandeira. Tamanduá bandeira, É cutia. quase a pata da onça. A cutia. Paca. Ariranha. Oxi, não tem. Tel pra cá. É só macaco. Lontra. Aqui só é macaco. Coati. Tatu galinha. E o último, É o gambá. Gambá. Olha a exposição. gambazinho. Orelha branca. Olha lá a casinha dos macaquinhos. Mas não tem nenhum desses aqui que tá valendo aqui. Não tem nenhum. Pior. Vem? Não tão, Henry, vem? Quem que é? Que tem aqui? Ah. Macaco? É, tem um macaco. É lá no meio, né? Vem. Filmes. Dos cachorros. Ou o vermelho. Mas olha lá, ele tá preguiçoso. Ai, minhas costas. Uau, babuíno branco. Macaco branco. Ah, é só um babu. Como que é o nome, Henry? Que você quer ver? Morango tanto. Theo, vem pra cá, Theo. Morango. Eu aproveito que ele vai me dar um morango. É. O outro deve estar na casinha. Ali, velho. Mas você viu? Olha lá. Olha lá. Aqui. Olha lá, ele tá andando. Tô dando. Tá andando. Olha lá, Enzo. Olha. Eu Olha quero lá. ver. Ele não tá com pressa. Olha o macaco. Ah, tá. Cara, que ele não Uia! Amor, são grandes. O que você acha do meu apelido aí, Popó? Não tem nem perna direito, coitado. Malemar Ei, aí também é pescoço. sacanagem, pô. Pescoço também não. Vamos ver aqui eles de perto. Vem. Ô mãe, você tá vendo que dois são filhotes de um é adulto? Dá pra ver se você perceber isso? Dá. Olha o tamanho. Eles são muito grandes, qualquer pancada deles ou uma mordida então Ah, mas se der uma mordida na barriga dele não dói, de tanta gordura que tem. Meu Deus, eles são muito grandes. Gordo. Eu queria ver eles nadando. Tem até um camelo, pelo gente. menos o tamanho já compate, né? Já ajuda. Olha só, filho, o camelo. Você tá vendo? Bora, gente. Tô com meio palmo de língua pra fora, subindo essa rampinha aqui, ó. Meu pai amado. Por que o cara falou pra gente vir pro lado de cá? O coitado foi gente boa e a gente Não? não entendeu. Que lindo. Uau. Olha só um box. Uau, pena que já tá em cima da risca de fechar. A gente tem que ir embora, a gente tem que viajar lá. Ó, Imagina. banheiros, Aham. administração e saída pra cá. Ah não, sanitários é pra cima.
Saída pra cá. E tem uma... mas nós não vimos a onça. É, não, vai estar aqui pra cima então. Eu acho que é ali, ó. Ali em cima eu acho que é a onça. Posso Olha que tá com isso. Nem vai. Ó, dá pra gente ir pela escadinha. Pior ainda. Ah, pode ir. Uau, tem pavão. Aquele ali, filho. Que lindo! Abraçava. Ó, tem cutia, Oxe, o que é isso? pavão, O que é isso? capivara. Esse aí, peru. Peru? Aham. Que legal. Não, aí volta. Cutia é fofinho, ó. Olha que bonitinha a cutia. Muito bonitinha. Ai, filho. Nem dá trabalho. Não dá sim. Dá? Dá. Aí eu cuido. Todo animal dá trabalho. Não tá. Ah, mas que bonitinha é. Olha Olha, o pavão ali, ó. parece um rato. Pai! Vem ver, filho, a cutia. Pavão! Tem pavão! Tem um pavão bem grandão. Ó aqui. Ali, ó. Bem aqui. Ah, não, vem cá, pai! Aqui não dá pra focar direito, mas deu. A gente achou a onça. Olha que linda aqui. Vamos ver. Tá onde, filho? Ela tá fechada já. Ai, esse aqui é a puma. Eles já estão fechados. Vamos ver se elas vêm pra cá. Aqui! Ali, ó. Uau! Que linda! Se não assusta ela. É o quê? Essa daí é o puma. É o gato do mato, que eles chamam. Como que é? É a puma. Mãe, você veio de lá, mãe? Não, meu amor, eu tô vendo a puma. Olha a puma. Hã? Ela vai vir pra cá, você vai ver. Ah, Bi! Bi! Puma. Você viu? Ela tá vindo, olha lá. Hã? É um mesmo. É um puma. O puma? Oi, é o puma. Oi, é o puma. Nem sei onde tá. Gente, eu morro de dó. Olha isso. Quer um? Ele tá com transtorno. Tá o quê? Os flamingos até agora nada. Isso aqui é fazão, né? Ali Isso aqui é fazão, né? tem um babão. Eu acho que é um fazão. Ó, tem um mapa ali, ó. Ali tem a carinha, ó, do bichinho, na plaquinha. Ah, mas eu acho que é fazão que tem que esse aqui, ó. Olha que lindo, branco. Olha. Ô, faz dourado, não dá pra ver. Quem disse que a gente tinha um papagaio e maritaca meio mesclado, misturado em casa? Lindo, que fofinho. Ai, o mico-leão dourado! Dá vontade de levar pra casa, né? Você não imagina a bagunça que ele faz. Mais que esses três eu duvido. Eu não quero arriscar, não. Vai que... Ai, que fofinho, filho. Fazão dourado não tá aqui, não. É, não tá não, né? Eu não tô enxergando. Você já vendo ele aqui? Eu... Tem cara dourada. É o mico-leão. Só a cara dourada? E o rabo? Não, Olha que lindo! E ele é meio Ele é todo preto. Olha aqui o outro. com um... Olha, Theo, tá vendo, amor? Aqui. Você tá vendo esse aí?
É um bebê. Pequeno bebê. Vamos ver. Papai. Vamos ver o buchiu. Assim como bugio. Buchiu. Cochil. Cuchiu. Deve Cadê? ser parente do bugio, né? Cadê? Ui, O bugio é maior. Não, o bugio é maior. aquele lá? É, não, o bugio é maior. É esse aqui? Ixi, o bugio é maior. Isso bem maior. Ó o rabo grossão. Aham. Olha aqui embaixo o tanto de pavão. É um monte de animal junto. Ó, ali tem o avestruz. Deixa eu ver se dá pra fazer um zoom ali. Aqui, ó. Olha lá, Ali tem um avestruz, tem aquele bichinho que ficou encarando o Theo, que eu não sei o nome dele, emu, acho que é. E pavão ali também, né? tem pavão, fazão e ovelha. E é você falou do avestruz? Falei, amor. E o bicho estranho que ficou encarando o Theo. Você ficou feliz que você viu um carneiro hoje? 2, né? Porque né, nós paramos na rodovia lá pra ele ver. Vem? Vamos agora pro último animal e pra gente ir embora? Não sei, do outro lado. Gente, que delícia. Depois desse solão que a gente pegou. Vem, Tetel. Essa sombrinha gostosa. Mico de cheiro. Tomara que não seja de cheiro ruim, né? Tem banana? Não pode alimentar eles. Por que não? Porque não pode. Eles se alimentam. Tem pessoas que alimentam eles aqui. Você não viu a moça e o cara do outro lado, na gaiola, dando comida pra eles? Ai, que bonitinho. Não tem tucano mesmo, né? Do bico amarelo. Não tem? Não. Esse... Mico de Uau! Vamos, filho? Vamos. Saguizinho! Ah, e esses são danadinhos, hein? Aí, esses é o que tem lá no Parque Bengala. Esses bichinhos são danadinhos. Falei que era sagui? Você falou que era... Era mesmo. Não. Você falou que tinha um outro... Você falou outro nome. Eles estão papando, a hora de papar, filho. É. Olha que papá. Aham. Olha, papá. Olha, papai. Nossa, que legal, vamos fazer uma moeba. É, pra grudar. Eles vão comer. Tá gravando? Essa goma aí é pra fazer eles comerem mais? Na verdade, é como se fosse um tocinho para eles. Daí hoje a gente está fazendo enriquecimento com a goma e as frutas. Ah, legal. Mas eu fui pra lá rapidinho. Tirar a foto do trequinho. Que trequinho. Eles não querem nem saber das frutas, eles só querem a goma. Aí, Tetel, o papagaio. Olha como que o papagaio é. Vamos... Magaio verde. O papagaio é verde. Magaio muito de verde. Esse repete? Esse é um magaio muito de verde. E papagaio verdadeiro. Que esse é o menorzinho. Olha o tanto aqui em cima, ó. Ai, que bonitinho. Ai, que bonitinho. Loró. Loró. Vamos pesquisar então. Como assim, louro? Macaco? Oi. Macaco preto, Enzo. Deve estar lá pro meio. Vamos por lá então, nega? Porque a gente tá voltando. É que a gente não tinha visto esse daqui, ó. E o Theo viu, quis vir ver. Bora, meninos. Bora, gurizada. Macaco velho, macaco velho.
Não é não, filho. Do que você tava chamando macaco, menino? Olha lá, olha lá. Theo, do que você tava chamando macaco? Olha lá, olha lá, olha lá. Olha! Olha. Ele parece mais todo macaco. Todo É um amarelo. marronzinho claro. Pega ele, ó a cobra. Aonde? Ali. Ave Maria! Calma lá. Hein? Ai, pelo amor de Deus! A cobra era real, pegamos os meninos e saímos correndo daquela parte. Dei uma pausa pós-susto para respirar, eu tremia demais, o susto foi grande. Olha aqui. Retomando o passeio. Não são, aqueles são patos. Vamos procurar os flamingos. Flamingos, cadê vocês? Alpaca. A alpaca parece uma lhama, só que menorzinha. Vamos ir pro carro, tá parecendo um Paraguai falando. Vamos pro carro. Carro. Olha! Meu Deus! Quanta tartaruga! Tem tartaruga, tem jabuti. Olha, coitada, tá tentando subir ali. Meu pai amado, quanta Olha, tartaruga! tá escamando já, coitado. O que significa? É velha? Também não sei. Olha o tanto. O pato tá com a pata quebrada? Ele me olhou. De pata aqui. Vamos! Meu pai amado. Pessoal, esse foi o nosso passeio de hoje. Já tô rouca aqui depois do susto da cobra. Minha Nossa Senhora. Você gravou, mãe? Não, a cobra não, porque eu quase derrubei o celular, a câmera, o Você carregador, quase derrubou o carrinho. Quase atropelei o carrinho. Eu atropelei o carrinho. Gente, eu tenho pavor de cobra. Mas enfim, este foi o nosso passeio de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Já aproveita, se inscreve aqui no canal, deixa seu joinha. E até o próximo vídeo. Vai ter muita coisa legal, então fique atento que essa semana vai ter bastante vídeo. Vou pegar o fogo. Ai, obrigada por terem assistido até aqui. Um beijo. Até o próximo vídeo. Dá tchau, pessoal. Parece mesmo. Vamos dar um pouquinho agora pro Theo.